nada de graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times frente a frente. E você não pode perder esse jogo simplesmente espetacular que vem aí. A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Meu nome é Gustavo Villani. Tenho aqui ao meu lado, nos comentários, o Caio Ribeiro. A Série A italiana segue firme. Logo, logo vai ter bola rolando para você. É futebol, é o nosso FIFA. Claro que será legal. Fique com a gente. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer. Time escalado, confirmado. Quem joga em casa tem a missão de fazer a galera sorrir. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura pra marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir pro fundo, como cortar pro meio e bater no gol. Confira o elenco da Juventus para hoje. Quadrado tá pronto para jogar com Alexandro, um em cada lateral. Pogba escalado com Paredes pelo meio. No ataque apenas um jogador como referência. Rola a bola, começa o jogo, saída da Juve, vamos nessa. Porta zaga, mata o ataque. Immobile. Vem chegando bem o ataque. Immobile. Para na marcação. Filip Kostić. Cataldi. Felipe Anderson. Luiz Alberto. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Leandro Paredes. Intercepta o passe na hora H. Cataldi. Passe interceptado. Era da Juve. Perdeu. Felipe Anderson com a bola. Lazari. Milinkovic-Savic. Gol! Para abrir o placar e meter fogo no jogo. Sair na frente é sempre importante. Você joga a pressão toda para o outro lado, Villani. Olha aí o replay do gol, uma bela bola alçada na área. E aí ele arriscou com a bola no ar mesmo, colocada. Pegou de voleio e fez um golaço.
É início de jogo. A Juve atrás no placar. Vamos nessa. Vlahovic. Domina, toca, não tá mais comigo. Bola de pé em pé. Não chega. Bola cortada no passe da Juve. Boa bola enfiada. Felipe Anderson. Retoma na área. Boa, boa para a defesa. Di Maria. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Felipe Anderson. Imóvel com ela. Bola com Lazari. Carrega Luiz Alberto. Felipe Anderson com a bola. Futebol valente para frente, de pé em pé. Carrega Luiz Alberto. Luiz Alberto com ela. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol tava certo. Salvou a pátria. Cataldi, boa bola por cobertura, impedido, foi por pouco. Alexandro, Vlahovic, chega bem, acaba com o ataque. Felipe Anderson. Chega bem na área e corta. Felipe Anderson com a bola. Aí, o apito final encerrando a primeira etapa. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Bola rolando aqui no Estádio Olympique. Vamos nessa. Segundo tempo. A defesa recupera a posse de bola. Ninguém rifa. De pé em pé. Querendo a brecha para o empate. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Roubada limpa para ficar com ela, sem falta. Deu boa bola, bola boa. Se joga na bola o goleiro e defende. Vem escanteio, será que sai o gol de empate? Sai o escanteio do Di Maria. Tem pressão. Novo escanteio. Escanteio cobrado na área. Milagre! No limite, ele tira dali. Ele estava focado no lance, Vilani. O corte foi preciso.
Di Maria bateu no meio. Afasta mal a bola cruzada, a bola segue viva na área. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Pogba. Corta a defesa na área. Alessio Romagnoli. Immobile. Vão trocando passes. O entrosamento tá bom. Corta o passe dentro da área. Toma a bola dentro da área. Philippe Kostic. Que metida de bola! Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Nazari. A bola muda de lado. 25 minutos, segundo tempo. Tem muita coisa para acontecer. Di Maria. Rouba a bola na boa moral, na defesa. A Juventus vai para cima, vem avançando. A defesa tira dali, é escanteio, segue a pressão. Atenção, vem alteração. Lá vem o escanteio na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Alexandro. Deixam ele na saudade. Antecipe, corta na área. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Segure, espera o melhor momento. Defende o goleiro, fica com a bola. Olha que lindo a torcida empurrando o time para frente, já comemorando uma vitória que está muito perto de chegar. Contagia até a gente aqui, Villani. Parou, parou. Atenção, substituição. Passe errado. É arremesso. Juventus no ataque, tentando empatar no finalzinho. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. O contra-ataque. Ele invade sozinho. Kostic com a bola. Kostic. Para vencer em casa, acabou! Vitória apertada por um gol, mas está valendo. 3 pontos na conta e mais confiança para o grupo. Olho no destaque da partida. Caioba, gostei. Foi uma boa partida dele, Villani. Fez um gol importante, que botou o time em vantagem e ajudou a construir a vitória.